Mas quando ele tá sozinho, ele faz, né? Tem vez que faz. Tem vez que ele não toma mesmo faz não, pô. Vai, rapaz, vai. Não. Só depois que perder mais o medo. Não, mas deve ter também, pô. Vai devagarzinho, né? Deixa eu volta ali, ó. Bichinho, rapaz. Tá bom, pra você não ficar triste, eu vou fazer. E ele disse, foi? Não, pois deixa.